Salve, salve aí, galera. Esse vídeo aqui é para estar trazendo para vocês aí um pack de roncos que eu estou utilizando aí, que eu venho utilizando aí nos últimos dias, fazendo testes aí nas últimas lives que eu fiz aqui no canal. Lembrando que esse pack de roncos, galera, ele é da Oficina Steam, tá? É, eu vou estar deixando na descrição aí do vídeo o link direcionado para a Oficina Steam lá, tá? Então, no caso, você tem que ter o jogo original aí para estar usando esse mod. Outra coisa, eu vou deixar também o link do canal do desenvolvedor do mod aí, do criador do mod aí, os créditos, tudo certinho, beleza, galera? Então espero que vocês curtam e lembrando que esse mod de ronco tem pente na turbina em alguns caminhões aí, não são todos, tá? E também tá funcionando em alguns caminhões mods, tá? Igual eu gravei aí com o Mercedes 1935, pegou nele, no Volvo que eu fiz a live, a última live pegou de boa também. Então assim, alguns caminhões modificados aí ele tá pegando o ronco de boa, beleza? Então espero que vocês curtam aí, Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui! Ha ha ha.